Olá, meu nome é Gabriela Freitas Carvalho e hoje apresentarei para vocês um trabalho que tem como título Vilão ou Herói? Como os anfíbios têm sido retratados culturalmente ao longo do tempo? Os autores desse trabalho são Ana Carolina, Gabriela, Maicon, Juliana e Yasmin. Os anfíbios, eles possuem uma ampla distribuição geográfica, podendo ser encontrados em todos os continentes, com exceção dos polos. Nesse trabalho, iremos tratar especialmente sobre a ordem Anura, que é popularmente conhecida como sapo, perereque e rã. Aqui na direita, conseguimos observar alguns exemplos sobre os sapos na cultura. Por exemplo, o Muractã, ele é um amuleto da cultura indígena Tapajó. E acredita-se que ele é verde, pois o verde representa a saúde e poder da floresta e das plantas. E acredita-se que ele é um sapo, porque o sapo ele é visto em algumas culturas como algo sábio e misterioso, e tem muito vínculo espiritual também. Já o sapo Shanshu, ele está presente na cultura chinesa e acredita-se que ele traz riqueza, uma vez que ele acabava com as pragas que tinham próximas das plantações de arroz. Agora iremos tratar sobre herói e vilão. Os anfíbios eles têm sido vistos de ambas as formas ao longo da história. Isso ocorre também muito pelo reflexo da indústria cinematográfica e na cultura popular. Como exemplo, temos aqui dois posts do Instagram do Laboratório de Anfíbios da UFRJ e como herói está tratado o Troke, que é de um quadrinho da Marvel, e como vilão está sendo tratado o Mr. Toad, que é de um quadrinho da DC Comics. Aqui trouxe alguns exemplos para vocês sobre os vilões. O Mr. Toad, ele é um vilão das histórias em quadrinhos de Batman e Superman. O Toad, presente nas histórias do X-Men. E o Leap Frog, que ele é vilão do Demolidor da Marvel. Agora, falando sobre heróis, os heróis são muito conhecidos também nos animes. Por exemplo, o Bulbasaur, ele é um famoso personagem de anime Pokémon que possui algumas características relacionadas aos sapos. Também podemos, continuando falando sobre os animes, podemos observar no Naruto. O Naruto, ele trata os sapos como algo positivo. Os sapos ajudam eles a vencer as batalhas. E com isso a gente pode descartar a cultura asiática. Já o Troke, que está relacionado como um herói da Marvel, ele também é tratado nos quadrinhos como algo positivo. E o Muractã, como dito antes, ele é um símbolo de proteção e sorte para a cultura indígena. Para concluir, os anfíbios eles estão presentes na cultura em diferentes mídias e gêneros. Podemos encontrar eles em filmes, séries, livros, desenhos, poemas. E com isso, a mídia é uma parte muito importante no trabalho de conservação, uma vez que, através da mídia, podemos sensibilizar, informar e engajar sobre o assunto dos anuros. Dessa forma, é interessante um esforço por parte dos divulgadores científicos a fim de combater possíveis desinformações e desenvolver nas pessoas habilidades e atitudes voltadas para a preservação. Obrigada.